Bem-vindas, bem-vindos, Imagem dos Povos 2021, histórias para adiar o fim do mundo. Agora, hoje, nós vamos conversar aqui com o Tomás Amaral, diretor, roteirista do filme Herança Maldita, que tem sua estreia na edição deste ano do Imagem dos Povos. Olá, Tomás. Seja bem-vindo. Olá, à Adir. Imagem dos Povos. Obrigado, Adir. Olá, boa tarde a todos e todas. É um prazer, Adir, estar aqui, né, junto com vocês, né, no Imagem dos Povos, que é um festival que eu posso dizer que eu já acompanho, inclusive já frequentei presencialmente, né, quando isso estava possível fazer, né? Muitas vezes ali no Cine Belas Artes, é um festival pelo qual eu tenho um grande carinho. Cheguei a ver muitos filmes interessantes, conhecer, inclusive, diretores de várias partes do mundo, notadamente de países africanos, né, que eu me lembro assim, que o Imagem dos Povos me proporcionou essa experiência. Então, para mim, é uma grande honra também, um prazer e uma honra estar podendo, né, mostrar esse meu trabalho nessa edição do Imagem dos Povos desse ano. Esse ano a edição é totalmente online, o que para nós não é tão estranho, pelo fato do Imagem dos Povos sempre ter, desde 2008, transmitido ter versões online, né, da sua programação, mas é um momento muito difícil para todos nós e que a gente tem que empacotar e nos encontrar assim, dessa forma, né? Nesse caso, pelo YouTube. Ô, Tomás, o que faz? Eu gostaria que você falasse um pouco para a gente o que te move para procurar temas como esse do seu filme Herança Maldita para a sua produção audiovisual. O Adir, eu trabalho com vídeo, né, audiovisual, cinema, documentário, desde 2003, mais ou menos, quando eu comecei a produzir de forma independente um primeiro documentário que eu fiz, que é o BH Soul, que é sobre aquele movimento soul, assim, que é muito forte, dos anos 70, então tem a temática negra, driblando ali a repressão da época da ditadura militar e de uma forma muito interessante, né, que é embalado num som delicioso de James Brown e toda uma conjuntura de orgulho negro. Então foi o primeiro documentário que eu lancei. Por aí eu entrei meio nessa área de audiovisual. Fiz um curso de cinema, né? Eu sou formado em cinema, e eu sempre entendi o audiovisual como uma ferramenta, como um veículo que pode levar a gente para algum lugar. Eu acho que na minha relação pessoal com o vídeo, com o cinema não é nem o fim em si, né? É um veículo de discutir a sociedade, de viajar intelectualmente, inclusive, pelo mundo, ver o mundo. E eu sempre tive um interesse em usar essa ferramenta para também, de alguma forma, expressar algum engajamento meu na sociedade e também construir junto ou dar visibilidade a lutas que já estão em cursos por aí. Então, assim, além de documentarista, eu também faço uma atuação meio como vídeo ativista, às vezes fazendo alguns vídeos pequenos, que sejam curtos,
mas sempre em parceria com movimentos sociais e tal. E nessa pegada, eu resolvi empreender um projeto um pouco maior, um documentário que acabou sendo esse longa, que é o Herança Maldita, e que eu estava com uma proposta até de dar visibilidade a algumas lutas que eu estava acompanhando na qualidade, assim, de, às vezes, até de apoiador mesmo de alguns movimentos sociais, indígenas, quilombolas, e eu quis aglutinar um pouco essas lutas em um debate. E eu estava acompanhando até uma aldeia ali nas margens do Paraupeba, que é a aldeia na Oxorã, Pataxó, quando ocorreu o rompimento de Brumadinho. E de alguma forma, essa temática da mineração foi, entre aspas, tomando ou roubando o tema do documentário que eu estava fazendo, que já tinha a ver, mas era mais aberto, mas foi afunilando, no bom sentido, cada vez mais para essa discussão, para esse debate importante do modelo da mineração, né? O que é uma disputa... Que na origem, o Herança Maldita vem de diversos lugares, como se fossem diversos afluentes que vão formar um rio mais caudaloso. Sim, do ponto de vista do meu engajamento nesse empreendimento, com certeza, porque aglutina várias vivências minhas perambulando, né, circulando por comunidades rurais de agricultura familiar, assentamentos do MST, que inclusive tem o Pátria Livre, que é um assentamento ali em São Joaquim de Bicas, está no filme, tem pelo menos 2 quilombos, que são o Indaiá, que fica ali na região de Santa Maria de Itabira, e Belo Vale, que é o quilombo Chacrinha, e tem também aldeias indígenas, tem os Krenak no Rio Doce. Tal. Então, esse interesse meu em apoiar sempre a luta, né, desses lutadores e lutadoras que eu acredito que estão, né, empenhados na construção de um mundo mais justo, um mundo que a gente quer, né? E isso, de alguma forma, se aglutinou dentro dessa temática da mineração. Eu já tinha, inclusive, pegado um depoimento, por exemplo, com o Jocely Andrioli, que é o coordenador do MAB, falando da mineração, mas eu ia trabalhar, a princípio, um documentário que tinha outras temáticas também, como uma disputa em assentamentos, agrária, uma questão agrária, que isso até entra no filme como um desdobramento desse embate da mineração. Mas, como eu disse, o tema da mineração, essa luta urgente, né, que se irrompeu ou se intensificou, principalmente depois dos 2 grandes rompimentos de barragem que tivemos aqui em Minas, né, em Mariana e Brumadinho, e esse universo de luta contra os impactos da mineração acabou me absorvendo, né, enquanto realizador, e tomando conta da proposta desse documentário que já estava em andamento quando aconteceu o rompimento da barragem de Brumadinho. Aí eu estava acompanhando essa aldeia indígena, fazendo inclusive um documentário sobre o processo de construção dessa aldeia. E acabou que a aldeia entrou no filme, mas a temática do filme passou a se tornar essa disputa, né, entre um grande modelo de extrativismo, né, hegemonizado pelo capital, inclusive pelo capital financeiro hoje, porque as empresas são todas controladas, né, por grupos financistas nas bolsas e que impõem seus interesses no nosso território, né, através dos seus mecanismos financeiros. E do outro lado está quem? Está a população, defendendo seus modos de vida tradicionais, ecológicos, sua economia local, o meio ambiente, as montanhas, os seus territórios e a água, né? Então, o filme trata dessa grande disputa entre o capital e um social, mas não só social, para além do social, o próprio ecossistema, né? A cultura do povo. O Herança Maldita, ele vai ter sua estreia nessa mostra, nessa versão da mostra do Imagem dos Povos,
que tem como, vamos dizer, como subtítulo, né, ou como mote aglutinador, a ideia de histórias para adiar o fim do mundo. O que você acha? Você acha que o cinema tem essa força, tem essa importância? O cinema que você faz, ele vai nessa direção, quer dizer, de criar narrativas, de criar histórias que podem adiar esse fim do mundo? Esse fim do mundo está aí presente mesmo? Eu acho que sim, Adir. Eu acho que o cinema, né, e não só o cinema, como eu disse, eu vejo o cinema e o vídeo também como uma ferramenta, né? Eu até para desglamorizar um pouco aquela visão que o capitalismo nos dá, não só sobre cinema, mas sobre todas as coisas, de criar, às vezes, um métier fechado, isolado ali na sociedade. Aí a gente entra nesse circuito, que seja o cinema, ou que seja a academia, ou que seja a mídia, ou um circuito de arte ou cultura, e fica ali, reproduzindo a hierarquia ou tudo. Não, mas eu vejo o cinema como uma ferramenta que expressa lutas que transcende o próprio circuito do cinema, inclusive, né? O cinema, seja de ficção, de documentário. Então, o cinema é uma ferramenta de engajamento social, porque a vida ela tem as questões. Nós nos organizamos em formas de sociedades, né? Muitas, complexas, e as temáticas vêm da vida, né? Não é a vida que vem do cinema ou vem da arte. Eu acho que a arte vem da vida, né? E isso nos conecta. Isso é o que nos conecta. E nos conecta, inclusive, para além do circuito do próprio cinema. E o cinema, eu acho que ele tem essa capacidade de ser uma ferramenta de dialogar, de articular, de costurar com as questões reais. Reais que estão acontecendo nas aldeias indígenas, que estão acontecendo nas comunidades quilombolas, ou na sociedade, seja no meio rural, urbano, como um todo. E eu gosto dessa afirmação do nosso querido Ailton Krenak, a afirmação implícita no título do seu livro, Histórias para Adiar o Fim do Mundo, que é a afirmação. Nesse título você tem dois movimentos. O primeiro é que é uma afirmação que o mundo apocalíptica de que o mundo está acabando, que é uma grande provocação filosófica. E eu acho que é muito poderosa e real, eu diria, porque se nós observarmos o movimento desse capitalismo, inclusive nesse momento atual com Trump, Bolsonaro e financismo, em que ele está acelerando, é uma máquina todo vapor, né, e indo para um precipício, é uma constatação poderosa e real e dramática também. Mas aí ele, ao mesmo tempo, na própria formulação, ele introduz uma saída, que são as histórias para adiar esse fim do mundo. E eu até aqui também, numa brincadeira em cima do conceito do Krenak, do Ailton, também evoco o termo, a concepção de história, quem sabe até marxista, a história feita por nós, né? Então, o cinema é uma ferramenta que nós podemos fazer essa história concreta e para adiar esse fim do mundo que é iminente e é dramático, mas que pode sim, e eu acredito que nós temos que nos esforçar para adiar esse fim do mundo. E quem sabe adiar para sempre, né? Quem sabe adiar para sempre. É assim, né? Estão todos convidados para assistir o Herança Maldita, a estreia de Herança Maldita, de Tomás Amaral, na abertura, logo no início da programação do Imagem dos Povos. Vocês podem acompanhar a programação pelo site imagemdospovos.com.br. Toda a programação vai ser exibida pelo canal do YouTube da Mostra. Aguardamos vocês lá. Aqui, meu nome é Adir Assunção, eu sou coordenador e curador do Imagem dos Povos. Até lá.